Flávio no seu primeiro voo com a Primus L3. E foi. Tá meio perdido com o parapente de novo. Não tem o pezinho, enganchou na mochila. Tá pra trás. Mas ele tem, parece que tem uma coisinha que tem que se ajeitar. Ele sai meio desajeitado. Não, ele saiu desajeitado só do pé dele, não ficou na coisinha. Primeira vez que ele voa com essa vela aí. Essa vela é uma vela para um voo mais alto, mais peso. Olha o que tá puxando para cima essa vela. Olha os dois aqui. Que massa, tá apavorado. Que massa, e outro apavorante demais. Credo, Fábio! E concentra. Ei, mas é muito legal. Meio alto parece, né? Eita, louco, olha lá a altura que ele dá. Caralho. Agora vai subir, ó. É, agora vai subir. Tá longe das árvores. Eita, mega alto. O cara olha aqui, acho que tá pertinho. Ah, tá... Você conseguiu botar o pé no descanso aí? Tava atrás da tua selete? Tá atrás da mochila. Ele não vai responder, né? Ele não vai soltar os coisinhos pra responder. Ele responde. Ou ele não ligou o rádio. Ele tá alto do chão, cara. Não dá pra ver a sombra do bagulhinho dele. Sim, tá super alto. Só que ele tá conhecendo o parapente, né, cara? Ó, tá dando uma penduladinha. Tu viu, ó? Capaz, ele tá bem alto. Tá acima das árvores. Agora ele vai baixar. Perdi ele. É, ele vai dar uma subidinha depois das árvores. O Luiz Eduardo tá aqui, ó. Aquele ali tá de boa. Aquele ali não vou descer, que eu tô aqui. E o Flávio? Acho que ele desceu. Se ele não desceu, ele vai sair aqui depois das árvores. Ou ele desceu pra não demorar muito pra ir nós dois juntos depois. Sim, no lugar que é pra mim descer, eu acho. Se ele responde no rádio. Você já pousou?
Acho que ele não ligou. Você já pousou? Tô na mesma frequência. Não tá dando pra escutar. Ei, vô, só tava muito balanceado, eu resolvi descer um pouco aqui. Já deu pra experiência. Tá, beleza então, vamos esperar. O Luiz Eduardo vai ficar ali, ó. Vamos ajeitar o teu? Ei, Luizinho vai esquecer da vida ali, ó. Não, mas eu se. Ele se tá eu... certo, tem que ficar. Mas eu vou ficar uma hora ali se eu conseguir. Oi!